eu queria que você mostrasse os dispositivos que nós vamos utilizar. Perfeitamente. O que são os dispositivos? É por onde vai entrar e vai sair a água dentro de uma piscina, tá? Nós vamos trabalhar com uma linha em aço inox 316, tá? Que não vai enferrujar de forma alguma. Não utiliza o plástico em nenhuma piscina. De então forma tem alguma. Tem que ser de inox. A diferença é muito grande. A diferença é muito grande. E essa linha de dispositivos vai atender 100% à normativa da ABNT, uhum. Tá? Esse aqui é um dreno de fundo, tá? Então ele tem todo o sistema de segurança. Para quê? Para não ter um acidente, para alguém passar perto, grudar um cabelo, né? Ter um acidente desagradável. Quais são os dispositivos de segurança que nós temos nele? Se eu conseguir tampar esse ralo por cima, ele vai puxar água pelas laterais, tá? E mesmo assim, se a pessoa passar perto, vocês conseguem ver que existe uma grade protetora, tá? A maioria dos acidentes aconteciam porque o cabelo entra, ele cria e a bomba puxa muito forte. Então, assim, o cabelo entrou, fora isso, a água faz um vórtice, um turbilhão, é onde a pessoa prende o cabelo e acaba dando um acidente. Fora esses itens que eu mostrei, nós temos um quebra-vórtice aqui para não formar esse turbilhão, tá? Então, esse é o melhor dreno de fundo, tá? Nossa, melhor linha de dispositivo para estar. Você olha. Vê que é uma peça inicialmente simples, mas que com esses diferenciais, com essas tecnologias, traz segurança. Ela parece ser simples, mas se ela não for bem dimensionada, você vê, às vezes por um detalhe pequeno, a gente... É, mas quando você pega na mão, você vê que ela não é simples, não, não é plástico. Achei lindo! É. Inclusive essas bordas arredondadas, pra você não machucar. Exatamente. É um diferenciado. Não, é muito diferente. Sabe aquele tanque que a gente falou, com aquela negócio desse tamanho, assim, que sai aquele tufo de água? Esse é um exemplo de equipamento que nós temos vários no mercado. Eu vou ter um de plástico, eu vou ter um de aço inox 304, mas o aço inox 304 com o tempo pode enferrujar, tá? Eu vou ter equipamento que não atende 100% da normativa da ABNT, tá? E pensando em vocês aí, em bem-estar de todos os nossos clientes, nós indicamos o que tem de melhor no mercado. Ótimo. Muito chique. E bonito. É. Eu estou bastante tranquilo em relação à execução desse projeto, porque a gente percebe que o casal valoriza bastante produtos de qualidade, diferenciais. Então, não é um casal que chegou aqui simplesmente e falou, olha, eu quero uma piscina e acabou. Não. Eles valorizam cada item que nós indicamos. É uma responsabilidade muito grande trabalhar com a piscina, porque envolve não só questões de segurança, né? Mas ela, podemos dizer que é a cerejinha de um bolo, né? Talvez o item mais desejado da casa. Mas isso a gente tira de letras, é o que a gente faz no dia a dia. Eu te confesso, estou bem feliz, viu? Fiquei muito feliz, estou muito contente, até porque a gente, essa área de lazer é uma área que a gente privilegia muito. Então, nós falamos muito com o Paulo, com o André. Ela muito tem que contente. Ser um relaxamento, né? E não a preocupação. É, exatamente. E aqui a gente vê que você tem tudo de melhor mesmo. E sem precisar agendar para ir para Exatamente, sem precisar gostei da agenda. Eu livro de homem, da Lelinha gritar, Guilherme, água da fria. Piscina! Nossa, tá que gelo! Você me deve um, hein? Não posso nem fazer luzes no cabelo, o cabelo fica verde. É isso o daí. O seu cabelo não vai ter problema, né, não, amor? Muito legal, não, tô muito contente. E é bom a gente saber, são coisas, Adriano, que são os bastidores, digamos, né, da piscina. Legal, te agradeço, Paulo, também ter nos trazido até aqui para entender tudo isso. Porque eu, pessoalmente, nunca, assim, imaginei que teriam esses equipamentos que iam providenciar tudo isso. Pessoal, fiquem tranquilos. Vocês estão adquirindo o que tem de melhor aí para a piscina de vocês, o que tem de mais tecnológicos, tá? Daqui para frente eu vou coordenando com o Paulo aí, momento de cada serviço, momento da entrada de cada equipamento, né? Então, podem ficar despreocupados agora aí. E esse acompanhamento na obra já está incluso no nosso pacote aqui? Full time, tá? Precisou, o Paulo me liga, ou é vídeo chamada, ou eu vou até lá, tá? Isso daí, eu já tô acostumado com o Paulo aqui. Legal. Tá? O cliente é o único que não se preocupa. Que bom! Nós já podemos marcar na obra, e além de marcar na obra, algo que eu quero que você adiante é o projeto elétrico hidráulico para entregar para o Corello. Sim, próximo encontro nosso, então já vou estar com o projeto hidráulico, até para a gente discutir, né? Teve aquela mudança na casa de máquinas, então a gente fazia todas essas adequações, tá? Perfeito. Mas isso é fácil. Valeu, Adriano. Valeu.
pensando. Léo, me ajuda. Claro. Eu gostaria de trabalhar dentro da Casa de Magia da Obra uma pedra. Preciso de algo natural. No living, no espaço gourmet ali, que é o de convívio. Tá? Queria uma pedra que, assim, que tivesse um tom ali que fosse mais para madeira, que na hora que eu colocasse ali uma decoração, que eu buscasse essas ajudas aí, não interferisse em nada. André, nós temos todas essas opções, certo? Mas a sensação do momento, hoje uma das pedras que a gente mais trabalha é o granito rústico para piso. Você gostou? Isso daqui é muito interessante, né? Eu acho que no nosso caso não, porque ali os clientes vão usar muito. Eu acho que essa porosidade na manutenção não vai ser muito interessante. Eu gostaria de alguma coisa assim que remetesse mais a esse momento aqui, esse aqui brilha muito, entendeu? Que você tem aí para oferecer? Ó, eu tive uma ideia, vou pegar uma pedra para você. Tá joia. André, olha que linda essa pedra. Que você me fala? Ela vem nessa espessura aqui? Ela vem nessa espessura, ela vem toda bitolada. Qual que é a dimensão dela? Ela é 1,5 a espessura dela. O tamanho dela é 1x1. 1x1? 1x1. Uma dimensão boa lá pra gente, hein? É. Eu adorei porque nós temos aqui, né, essa questão... A finalização dela é com jato de areia jateado. E ela tem um toque muito gostoso e... A gente tem uma transição de cores aqui, né? Tem. Não tem nem o bege, nem o cinza. Isso. Eu acredito que eu vou especificar mais por essa área aqui. Legal. E ela é uma pedra antiderrapante, uma pedra térmica. Eu acho que vai ficar muito bacana no seu projeto, né? Ah, eu tenho certeza. Ele é mármore, granito, pedra bruta. O que é isso? Ele é um mármore turco, é um produto importado. Uhum. E ele vem ali da Turquia mesmo? Da Turquia. Nossa, Turquia. Vai... Um produto fantástico. E esse daqui? Esse produto é um produto nacional. Ah, Ele é uma pedreira nacional, né? Ele é cortado com fio de aço. É um produto que está em alta também, viu? É, mas assim, o que me remete muito a essa composição, isso daqui, sabe, é muita questão da natureza, certo, que eu preciso trabalhar. Uhum. Então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer uma composição para eles. Eu vou trabalhar, então, na área de living social. Certo. E aí eu vou trabalhar um pouquinho, porque tem uma área ali que é um spa. Entendi, vai é uma ficar legal. Sauna. Posso entrar dentro da sauna? Claro, pode entrar. Todas as pedras podem ser área molhada, área seca. Tá, então o que nós vamos fazer? Trabalhar ali no fundo do spa essa pedra, entrada principal certo, essa pedra, compondo com esse material ao centro da casa. Eu acho que é uma ótima escolha. Well, ótimo. E quantidade? Eu preciso de uma metragem ali significativa. Você consegue entregar? Consigo, André. Pode especificar o produto. A metragem que você precisar, a gente tem em estoque. A gente consegue te atender com agilidade. Fantástico. Certo? Mas antes de encerrar isso, eu tô com uma ideia. Gostei muito dessa pedra. Legal. Que tem essa questão da natureza. E eu quero subir um pouco nas paredes para envolver com verde. Você tem alguma coisa próxima a isso daqui? Tenho. Posso te mostrar uma opção? Ah, lógico. Essa, linda. Você gostou, André? Demais. Eu acho que tem todos os nuances da casa, vai trazer o paisagismo ali que a gente quer. E ela é extraída do mesmo lugar que daquela pedra que você mostrou? Exato, ela é extraída da mesma pedreira. Só o corte dela que é diferente. Nossa, é esse corte aqui? É esse corte. Ela vem toda irregular, na verdade. E o pessoal tem... E assenta ali e fica. Assenta, fica tranquilo.
Daí o assentamento é fácil. Fantástico. Vamos fechar nessa. Então tá bom. Well, tô muito feliz. Que bom. Tudo que você apresentou, a gente chegou no denominador comum. E o principal, acho que amarrou com o projeto. André, vai ficar perfeito no projeto, viu? Parabéns pela escolha, vai a composição, show. Vai ficar parede, show. Parede, piso, top. Sauna. Vai ficar ótimo. Tenho que agradar o Dr. Guilherme. Vai ficar lindo, eles vão adorar. Isso que dá trabalhar com especialistas na área. Estou muito satisfeito. Acredito que eu vou ter o resultado que eu quero. Vamos impressionar esses clientes. Guilherme, bom dia. Tudo bem, beleza? Tudo bem, e você? Tudo bom. Boa tarde já, né? Boa tarde já. E aí, Protecta? Tamo aí junto, então, hein? Rapaz, tá vendo? Protecta, cara, 18 anos já. Você tá há quanto tempo na Protecta? Eu tô há 10 anos na empresa. Quando eu entrei, a gente tava atuando estado de São Paulo, comecinho de divisa com Minas. Agora e hoje já expandiu, tá quase num país todo aí. Eu conheço o Carlos há uns 20 anos que eu tenho negócio com ele. Vixe Maria. É, ele tá no controle de praga há mais de 30 anos, né? Ele, Gustavo Adriano. Pois é. São bem antigos já de profissão. E agora é o seguinte, a gente teve essa informação de que é necessário, de que é interessante a gente tratar essa questão do cupim antes de começar a obra, né? Perfeito. Melhor coisa que você faz. Como é que funciona isso? O que você vai fazer, na verdade, e qual que é o resultado? Isso aqui é o seguinte, o objetivo é o seguinte. O cupim de solo, né, assim chamado cupim de solo, cupim subterrâneo, ele muitas vezes ele migra para algum local para se alimentar, para fazer um novo ninho, uma nova colônia, pela terra. E ele se movimenta muito por baixo da terra, às vezes ele pode pegar um conduíte, ele caminha ali protegido. Então a forma da gente tratar aqui nessa fase de baldrame, de alicerce, é embanhar a terra com inseticida, com uma quantidade eficiente para que eu possa ter alguns anos de perduração desse produto no solo, protegendo. Então isso vai formar uma barreira química, né? Então ela vai impedir que o inseto venha por solo. Na verdade o que acontece é que o cupim vai querer procurar a madeira da casa, isso ele vai procurar. Exatamente, ele vai procurar a madeira. Vamos lá na obra que fica mais fácil de a gente olhar. Então aqui, Guilherme, a gente está vendo todo o baldrame da casa, né, onde vão construir as colunas. Quando o cupim sobe, ele sobe por alguma estrutura, né? Então ele raramente vai vir voando, a não ser que seja uma nova... Externo. Isso, que seja uma nova colônia, uma fase de reprodução. Quando ele vem procurar alimento, ele vem subindo pela parede, ele pega um conduíte de tomada, então ele vai subir na estrutura. Entendi. Quando a gente embanha todo o alicerce, todo o baldrame com produto químico, ele é repelido pela substância química. Uhum. Então ele não consegue penetrar pela madeira, ele percebe o produto, ele volta e tenta outro caminho. E ele vai ficar tentando várias vezes. Entendi. E a intenção é que ele não ache nenhuma brecha. Uhum. Então é um tratamento que dura aí 2 a 5 anos no solo esse produto. Antigamente ele ficava até mais tempo, mas por conta da poluição do solo, esse produto foi tendo que ter novas tecnologias, né? E hoje ele diminui esse tempo. Entendi. É muito interessante, porque eu acho que pouca gente dá notícia disso, né? Acho que pouca gente. Eu já vi obras e nunca vi esse tipo de trabalho, então... Realmente ele é um trabalho pouco executado,
pouco conhecido. A maioria dos trabalhos realizados para cupim hoje são trabalhos que a gente chama de curativos. Ou seja, eu tenho um problema, eu tenho uma infestação em determinado local e, de alguma forma, eu vou tratar aquele problema. Pois é, mas esse na hora que você detectar o problema, você já está com a problema já pronta, existe, né? Exato. Então, a gente não sabe... Quebrar para arrumar, né? A gente não sabe que estágio vai estar aquela infestação e como vai ser a forma de... Muitas vezes é uma forma muito danosa. É. Né? Tem que fazer perfurações no piso, você tem um piso de porcelanato, uma pedra bonita na piscina e vai estragar esse piso. Então, essa forma é o tratamento mais eficiente porque ele é preventivo. Mais eficiente e mais econômico. E mais econômico. Isso aí. Mais econômico. Não tem quebradeira. Não muito tem... mais rápido, econômico, menos equipamento, menos material. A quantidade de produto aplicado no solo dessa forma é mais do que o dobro, é 150% maior do que a quantidade aplicada via furos por metro. Entendi. Então aqui a gente consegue um encharque do solo melhor. Que bom. Muito obrigado pelas explicações aí. Que isso, estamos à disposição. Obrigado por vocês terem vindo aí fazer essa prevenção pra gente aí. Perfeito. E aqui nós estamos na primeira etapa, né? Depois nós vamos ter uma etapa seguinte. Nivelar o terra e nós vamos para a segunda etapa lá. E fazer também na linha dos muros para defender de possíveis infestações dos vizinhos. Ah, ok. A gente nunca sabe fazendo o futuro. Fazendo perímetro, então. Fazendo perímetro também. Também. Beleza. Perfeito, Guilherme? Beleza. Maravilha. Eu que agradeço a oportunidade de mostrar o nosso serviço. Muito obrigado. Obrigado. We'll be right back.